Oi galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Eu tô aqui pra fazer um vídeo falando do sorteio que vai haver de slime, tá? E como esse sorteio é assim, bom, eu vou estar sorteando duas slime, tá? Que depois eu vou fazer outro vídeo mostrando elas duas, tá? Duas slime pra uma pessoa só. Você pode dar uma pra cada, eu não sei. Vai ser só pra uma pessoa só. Se você escolher aí, se dá uma pra... Ou se você é uma menina e um menino e dá uma pra cada, ou uma pra duas pessoas, uma pessoa e duas slime pra uma pessoa, tá? Ou menino ou menino, eu não sei, tá bom? Você escreve aí embaixo nos comentários. Daí vocês vão ter que bater a meta de 200 inscritos e um dos meus vídeos aqui ter 20 likes. Esse aqui ter 20 likes ou outros vídeos e tiver 200 inscritos, aí eu vou sortear, tá bom? Eu vou fazer o nome de todo mundo no papelzinho e vou sortear, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Tchau! É só uma aviso mesmo, não